Assalamu alaikum, é com a aula número 17 do nosso curso de árabe. Na aula de hoje, nós vamos estudar Surat al-Falaq. Surat al-Falaq é a bem última sura do Al-Qur'an, considerada uma da sura pequena. Para quem quer decorar bocas, sura, para fazer oração, é uma sura ideal. Vamos ver palavras, vocabulário novo, pronúncias novas também nessa sura, mas vamos analisando por frase. Bismi Allahi al-Rahmani al-Rahimi. A primeira frase, vimos na sura Al-Nas, diga, ou diz, também na sura Al-Ikhlas. Qul a'udhu bi Rabbi al-Falaq. Qul a'udhu bi Rabbi al-Falaq. Sempre a última letra da frase. Então, a letra que finaliza uma frase pode ser muda, sem vocal. Aqui no caso, al-Falaqi. Al-Falaqi. Tem o um acento embaixo do qa, então seria qi. Mas como ela é a última letra da frase, pode quebrar o vocal. Al-Falaq. Al-Falaq. Pode ser os dois. Qul é diga ou diz. A'udhu. O que está em azul? Sempre o verbo. A'udhu. A'udhu é o verbo amparar. Com alef no começo, adicionar a letra alef no começo, para mim, eu. Ana. A'udhu. A'udhu. Eu amparo. Ou amparo-me. Bi Rabbi. Bi Rabbi. Bi. A gente viu nas aulas passadas, e in. Também faz a função do no ou na em alguns lugares. Bi, Rabbi, Rabbi, tem um shadda aqui em cima, então vai forte, virou pá, pé, virou pé de pato. Rabbi, virou bi, al-falaqa. Então diga, barumi, no senhor da alvorada. Então, falaq quer dizer alvorada. Tem duas traduções para essa palavra, na verdade, falaq. Tem tradução que alvorada e tem que as criaturas, todos que foram criados por Allah. Segunda frase, min sharri ma khalaq. Min sharri, o ra forte, sharri ma khalaq. Do mal de quem por ele foi criado. Min e de, da, do, de. A gente viu na aula passada. Sharri, o mal. Sharri, mal. Ma, ma é o quê? O quê? Em árabe, o quê? Ma ou maza? Khalaq, khalaq azul, em azul. Então, o verbo, e não tem nada adicionado. Então, o verbo puro, sem adicionar nenhum. Khalaq é o verbo criar, o verbo criar. E também, ele criou. Então, para ele no passado. Essa é uma gramática de hoje. Então, de ou do mal, o que ou de quem ele criou, das pessoas que ele criou, das criaturas que ele criou. O amin, aqui, min, a mesma. Mas tendo começou o a gente combinou que é. Então, e do mal, o amin, sharri, ra, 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 siqin, ra, siqin, idha, waqab, o amin, sharri, ra, siqin, idha, waqab, ra, siqin, a letra qaf. Tem duas kasra, não é uma. Se for uma, fica qi. Quando duas, fica qin, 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 com o som do N no final. Qin. Então, ra si qin. Então, e do mal, ra si noite, à noite. Então, ra si qin, à noite. Aqui é a tradução, tenebrosa noite. Ra si qin pode ser noite, pode ser lua também. Então, ra si qin é relacionado à escuridão, à noite.
إذا وقب. إذا يعني عربي السي السي وقب aqui irá traduzida como quando. Wakab é veio. Veio. Então, o passado do verbo vir. Então, eu me amparo, eu amparo-me no Senhor do mal da noite se veio. Ou quando ele vem. Então, quando fica bem noite, bem escuro. Do mal que está nas noites. Ida waqab. Ida é sei. Aqui foi traduzida como quando se estende. A quarta frase, o amém, de novo, o amém é do sharri, de novo, com uma palavra grande. Al-nafathati. Al-nafathati. في العقد العقد سورة الفلق إن شئت أتنولوجيا هي سورة difícil a pronúncia dela. Então, não é uma sura que quem decora poucas coisas no Alcorão, sura Al-Nas, Al-Ikhlas, que a gente viu antes, é Al-Fatiha, até mais fácil de pronunciar. Sura Al-Falaq tem letras, tem muita letra Q, tem a letra R, tem a letra A. Então, tem letras que dá um pouco de trabalho para quem não é árabe de pronúncia. Mas seria ideal para praticar a pronúncia. Sempre quando você está lendo os textos mais difíceis, isso fortalece sua e melhora a sua pronúncia. Então, o amin charmi, essa palavra é de 2, 4, 6, 8 letras. Então, é impossível ler de um fôlego único. Vamos dividir em três até quatro partes, não tem problema. Então, el, a gente sabe que o el é do, né? Ou das. El nafathati. Aonde tem o elef, aproveita para você parar. Então, pronuncia o elef, rebala, depois continua de novo. El nafathati. Fi. Al-uqad. Aqui o fa tem shadda em cima. Al-naf. Forte. O nun também tem. Al-naf. Duas letras forte. O mais importante é o fa. O fa. Al-nafathati fi al-uqad. Então, e do mal. Al-nafathat. Al-nafathat. As são mulheres. Estão assoprando, assoprando. Então, plural feminino, assoprando. Fi al-uqad. Al-uqad quer dizer a coisa amarrada. Então, aqui essa frase, eu amparo-me no Senhor do mal de as mulheres que asporam nos tipo, quem faz magia. As moleiras que faz magia. E no final da magia, eles amarram uma coisa ou assopram nela. Esse mesmo é a ideia dessa frase. É a última frase. Wamin sharri. Todas as frases começam wamin sharri. A primeira começa ambaromi, a'udhu, de... É, vai contando as coisas que eu ambaromi. A última, número 5, o amin sharri hasidin. Hasidin. Ida hasad. Então, é do mal. Hasid é invejoso. Então, hasid é a pessoa que inveja. Invejoso. Ida hasad. Em árabe a gente fala assim. É do mal, do invejoso, se invejou. Agora, foi traduzida para fazer mais sentido em português, do mal do invejoso quando inveja. Quando inveja. Mas aqui, por exemplo, o hasad, que no caso inveja, que está em azul, o verbo invejar, aqui não está no passado, mas aqui hasad é um verbo passado. Hasad. Waqab. Khalaq. São três verbos novos de hoje. Esses são o verbo criar, o verbo vir,
Ou estender é hasad, o verbo inveja. Ou a mesma palavra, sem adicional nenhum, ela dá o sentido do ele no passado. Então, hasad, invejar, e também ele invejou. Ele invejou. Ida é se. Se é também foi traduzida como quando. Essa foi a nossa sura de hoje. Aqui tem os três verbos. Khalaq, o verbo criar ou ele criou. Waqab, se estender ou ele se estendeu. Ele no passado. Hasad, invejar ou ele invejou. Ida, se. Bi, a gente já viu que é in. Fi, na, no, nas, nos, dentro, min, de, do, dos, da, das, também a gente viu nas aulas passadas, e também a gramática do verbo presente. Uud, uud é o verbo puro, sem adicional. Coloca alef no começo, fica aud, para a primeira pessoa. Vamos aplicar essa gramática de adicionar alef no começo do verbo para tornar para mim. Então, vamos aplicar no verbo hasad. Hasad é o verbo invejar. Se eu colocar a letra alef no começo, a letra alef fica ahsad. Ahsad, eu invejo. Eu invejo. Ana la ahsad. Inshallah. Essa foi a nossa aula de hoje. Muito obrigado e até a próxima. Assalamu alaikum wa rahmatullah.